Você não acredita que aconteceu? Vocês sabem que eu tô com uma guerra com o Gato Reverso. Eu quero que vocês se inscrevam, tá? Mas daí eu tenho que. Esse 1 milhão de inscritos, porque eles sabem que nós não vamos conseguir. Mas não sabe que eu tenho um planinho aqui que Atrapalhados vai conseguir sim. Se eu não vi isso, ele me mata, porque ele não gosta de Atrapalhados. Ele falou que se ele for derrotado, ele não vai mais fazer. Mas só que os amigos dele vão fazer isso. Então, gente, o Gás Reverso trouxe o Siren Head pra acabar comigo. Só ele não vai acabar comigo. Socorro! Ai, meu Deus. Peraí, o conjunto dele é muito alto. Dá pra ele ver de longe. Dá pra ver ele de longe, cara. Não. Ele é tão grande que os pés dele ficam no chão. Esse fugir dele, acertei de longe. Riff. Só o seu tempo acabou. Então, vou ter mais um pra você. Ah, não, mais um não. Você não abasta um, tá me matando umas 1000 vezes. Aí o outro, olha, vai lá esse negócio aí. Tá bom, ó, só que eu vou ter que matar aquele Sarinete. Porque ele é muito grande, ele ocupa muito espaço. Graças a Deus. Hoje vai ter uma vida cheia. É, você não atacou ele, tá lá no negocinho, meu. Ah! Cadê a cabeça de sereia? Bom, então espera aí. Tá, ô gasto. Vamos chamar assim, chama de Ruth. Não, você não é. Você não manda em nada. É eu que mando nesse canal. Ah, eu mando nesse canal. Ah, você não sabe, não. Não. Não vai ter mais complicação. O que, que você está fazendo? Ah, lá, lá, lá. Pronto. É? Parece que você acabou com ele, né? É. Tá bom, vamos pro segundo. Não! Você acredita?
Agora o pênis dele não tá mais enterrado no chão. Ele está marcado. Ô, mano. Não faltava, né? Tem um Silent Red, tem uma propaganda e tem o vilãozão, né? Não, não, pera aí, não saio, bicho. Não, não, não.